Olá, tudo bem? Você também é amante de veículos antigos? Seja bem-vindo ao nosso canal Carros e Caminhões Antigos. A seguir, uma pequena demonstração com o funcionamento de certos motores, inclusive o ronco de um enorme motor. Som quase ensurdecedor. Lembrando, não deixe de curtir o vídeo, deixando o seu like. Tá aí o motor V8 de quase 9 litros, a gasolina em uma época pré-crise do petróleo americano. Reparem que esse carro tem sistema de ar-condicionado gelando e direção hidráulica, tá? Além de outras melhorias típicas da época, né? Como o servo-freio, a ignição e outras coisas. O carro é muito silencioso. Acelera ele, por favor. O motor está em ótima condição. Ó, para quem não sabe como funciona o sistema de lubrificação de um motor 4 tempos, aqui no stand da Motul tem esse motorzinho mostrando. Fairbanks Morse é uma companhia norte-americana que construiu diversos produtos como moinhos de vento, tratores, pesos de metal e motores, produtos pelos quais a empresa ficou mais famosa. Suas enormes usinas de força movidas a diesel foram criadas para equipar barcos, locomotivas e grandes geradores. A companhia, fundada por Thaddeus Fairbanks e Charles Hosmer Morse, existe até hoje e se chama Fairbanks Morse Defense. Os motores são tão robustos e confiáveis, sendo que esse enorme 32D de 171,6 litros tem quase 90 anos. E seu ronco é bruto. Ouçam agora mesmo. Até logo e fiquem com Deus! Vamos ficando por aqui. Esperamos que você tenha gostado desse pequeno vídeo com o som do funcionamento de alguns motores. Se ainda não é inscrito aqui no nosso canal, fique à vontade para fazer a sua inscrição. Comenta aí sobre o que achou do vídeo. Até a próxima oportunidade!